Oi, aí? Eu sou a Patrícia Salvador e está no ar o Radar, o programa de todas as tribos ao vivo, de segunda a sexta, 6 da tarde, na TV pública de todos os gaúchos e gaúchas. E tu tá ligado na gente pelo sinal digital da TVE ou pela internet no endereço que tá aqui na tela. Pega teu computador, tablet, smartphone, clica no site. Entra no site, clica na aba TV ao vivo e pronto, assiste a programação em qualquer lugar da Terra. Tem ainda nossas redes sociais, YouTube, Twitter, Insta, Face, segue, curte, compartilha, comenta, te inscreve, tudo isso. E no programa de hoje, vem para a entrevista o jornalista musical Cristiano Bastos falar do seu novo livro, Nova Carne para Moer. Tu confere o Radar Apresenta e a gente também te traz uma agenda com sugestões para o Findi. E sim, no nosso som de cada tarde hoje, está aqui diretamente da Serra Gaúcha, a Gato Vudu. Vamos ouvir? Meu dinheiro eu gastei ele tudo, com mulheres e álcool, madrugadas além do que aguento meu corpo. Não sinto nem mais o cheiro do bourbon mais barato que escorria dos seus lábios em nós dois no quarto. E até o dia sabe bem onde vai acabar essa desgraça, na sua casa ou em algum bar, em qualquer lugar. Vem agachar. O diabo sabe bem onde vai acabar essa desgraça, na sua casa ou em algum bar, em qualquer lugar. Essa desgraça, na sua casa ou em algum bar, em qualquer lugar. Entrevistas, reportagens, perfis e artigos sobre música e músicos. Cristiano Bastos reuniu parte de sua produção de 20 anos dedicados ao jornalismo musical de vários veículos no livro Nova Carne para Moer, que vai ser lançado amanhã. E ele está aqui ao meu lado. Tudo bem, Cristiano? Tudo bom, Patrícia. Muito obrigado mais uma vez pela oportunidade. Imagina, tamo aí para isso. E graças a vocês, né, que também produzem. Me diz uma coisa então, Cristiano, como é que é revisitar essa produção toda e o que é que ficou, o que é que veio e o que é que ficou de fora? Um grande déjà vu, na realidade, né? Na realidade, eu sempre tive, quando eu produzi as minhas reportagens, a ideia de que elas não devessem ser efêmeras ou volúveis ou frívolas, e que elas tivessem uma perenidade, né? Até porque o meu gênero de reportagem que eu sempre exerci foi a grande reportagem, que inclusive é um estilo de jornalismo que está cada vez, como tu bem sabe, em desaparecimento. Sim, né? A gente está na era digital, na era da rapidez, das visualizações, né? Tu vislumbra, assim, bom, a gente pode falar depois sobre isso. O que eu posso dizer é que eu tive muita sorte, porque tudo que eu sempre quis fazer, isso, e eu fiz na vida, né? Eu fui durante 10 anos repórter especial da revista Rolling Stone Brasil, né? E lá os espaços para escrever eram muito grandes, né?
Então lá eu pude pintar e bordar, né? Muitas dessas reportagens estão compiladas nesse livro, né? E não só dessa revista, né? Tipo revista Biz, também eu fui repórter. E de vários jornais, né? Estado de São Paulo. Do Jornal do Comércio, também da Nós. Jornal do Comércio, da Nós. Isso. Né? E, bom, e também aqui não está falando só de música. Eu já dei uma olhada no livro geral, que o livro está saindo agora, né? Tem perfil. Não sei se chega a ser um perfil Romário, da modelo Gia Carangi. Um pouco tu também fala sobre comportamento na arte, quer dizer. Exatamente. Textos que foram publicados sobre. Um deles é a autodestruição de Gia Carangi, né? Que é aquela modelo. Que foi a primeira supermodelo da história e tal, teve uma história trágica. Romário, né, eu perfilei ele para a revista Rolling Stone, foi capa na época, tive que conviver com ele durante 2 semanas, né, os perfis eram feitos desse jeito. Entrevistas psiquiátricas com muitos artistas, né, brasileiros, né, tipo Zé Ramalho, Caetano Veloso, Sérgio Mendes, né, e coisas que ficaram de fora, né, o pessoal do ali pode gostar um pouco, né? Tipo, que eu esqueci de deixar de fora um material que era uma manhã inteira que eu passei ao lado do pessoal do Heaven and Hell, aquela banda, que era do Dio, do Tommy Iommi e dos caras que fundaram o Black Sabbath. E eu fiz uma grande reportagem sobre isso e no final acabei deixando de fora. Tem que disponibilizar isso para a gente. Já, disponibilizei nas minhas redes sociais, está disponibilizado. Bom, tu também é biógrafo, Júlio Reni, Júpiter Maçã. Nelson Gonçalves, né, que é o teu mais recente de não sei se antes aparece desse. Aqui. E esse aqui é o cara mais roqueiro que o Brasil já teve. Né? E a gente não vincula ele a mais essa imagem. Mais punk roqueiro, né? Porque a história porque dele, muitas vezes se a os música... roqueiros brasileiros soubessem da história dele, pegariam alguma coisa da sua história, das suas músicas, para verter isso em música, mas ninguém faz. Mas, Cristiano, às vezes a obra é muito diferente do seu criador. Né? O seu criador tem uma cara, tem um estilo, passa uma imagem, e sua obra é totalmente diferente, como nesse caso do Nelson Gonçalves. Foi isso que tu conseguiu entender? Isso foi um trabalho bastante... Foi um trabalho de 11 anos. Né? Eu ainda comecei a fazê-lo na época das biografias não autorizadas. Tipo, porque ele tem 12 filhos herdeiros. Né? Eu... Por pouco, na época que eu quis começar a fazer, porque eu tinha perfilado ele para a revista Rolling Stone, me apaixonei pela história dele, eu não podia fazer porque o Roberto Carlos tinha, o Paulo César Araújo tinha sido vetado, né, pela família pelo Roberto Carlos, por conta daquela biografia de Roberto Carlos em detalhes. Né? Só que depois, em 2015, o STF caiu essa lei. Né? E, só que daí eu me meti a fazer a biografia do Júlio Reni, né? E depois a do Júpiter Maçã, e só sobrou um ano para fazer do Nelson, porque o centenário dele é este ano. Então muita coisa ainda a gente vai poder ouvir falar, né? Sim, muito claro. Bem. E as histórias dele são inacreditáveis, né? Opa. São indizíveis aqui, né? Fica aí, todo mundo que procure o seu livro. Vamos então, né, deixar no suspense. Bom, Cristiano, vamos falar aqui que o lançamento do livro reportagens Nova Carne para Moer, da editora Zucchi, tem sessão de autógrafos e show do Plato, de Vorak e dos Exciters. Isso é uma coisa que eu gostaria de enfatizar, que é o show de uma lenda do psicodelismo mundial. Né, que é o Plato de Vorak, uhum. Que é um dos caras que, para quem não conhece, foi um dos pioneiros da música pop jovem do Rio Grande do Sul. Plato sensacional, vai ser legal ver ele então amanhã na Casa Obscura. Casa Obscura, um lugar muito legal. Garibaldi, 776. E o livro pode ser encontrado na... Vai ser vendido lá e lançado lá amanhã. E também no site da editora. E no site da editora, www.editorazulk.com.br. Muito bem, Cristina. Obrigada por ter vindo e sucesso com esse livro. Muito obrigado. Show de bola. O Radar vai agora para o intervalo e já está de volta.
olhar pra trás. E quando sai pela porta que eu vejo que vai, só me resta agora ficar em paz. Esperar que a lua seja um longo amigo e sonhar que ela seja o meu abrigo. A gente já ouviu duas canções e a Gato Vudu é a trilha sonora dessa quinta. Tudo em paz, guris? Tudo certinho. Opa, legal. Bom, vocês estão desde o fim do ano divulgando os singles aos pouquinhos, né? Isso, lançando eles aos poucos e divulgando aos poucos. Uhum. E ainda tem coisa em criação aí para trabalho fechado esse ano? Estamos planejando agora, estamos no meio de uma gravação, né, de um single, mais um, para o lançamento de um EP agora na metade do ano, que vai contar com umas músicas acústicas também. Bom, Roger, conta assim, como é que foi a junção dessa turma aqui nesse formato, né? Porque vocês já vêm de outros trabalhos, né? É, na verdade, a gente até já tinha tocado junto antes. A gente fez parte de uma banda que foi a Red Filter, que na verdade foi meio embrião. E haviam algumas músicas que ficaram para trás e tal, e a gente resolveu regravar uma música que a gente tocava na Red Filter antigamente. A gente achou que merecia um tratamento especial. E a gente meio que montou isso para poder botar tudo isso de novo. E agora essas novas composições vão trazer coisas mais atuais, né? Evidentemente, já vocês deviam ter alguma, pelo menos alguma afinidade musical. E como é que vocês encontraram daí a sonoridade da Gato Vudu? Todo mundo aqui escuta coisas bem parecidas, assim. A gente escuta muito, a gente tem muita influência da década de 70, Kiss, Thin Lizzy, Purple, Zeppelin. A gente escuta muito rock gaúcho, Rosa Tatuada, principalmente. A gente escuta muito Southern Rock também, esse Southern Rock americano e tal. E meio que juntaram as ideias e elas ficaram
interessantes à medida que a gente foi trabalhando e a gente resolveu seguir. E as letras, vocês têm algum tema específico do que trata? As letras, elas são, vêm muito daquilo que está acontecendo, né? São fases, na verdade. Acho que nós, como pessoas, temos momentos mais tristes, mais alegres, mais nervosos, né? E daí cada uma delas tem a ver com esses momentos, né? Quando vem o pessoal da Serra ou de alguma cidade do interior, eu gosto de confrontar, eu também sou do interior, assim, como é que vê as cenas, as bandas são unidas, tem uma interação, assim, como é que está acontecendo a cena independente aí? Na verdade, ali na Serra, a gente tem bastante bandas, assim, bandas muito boas, tem muito músico bom ali, né? A gente viu agora ali o Rock de Bagalpão, o Rafa Schuller, né? Tem muito músico bom que sai dali. Mas a gente ali, a gente acaba não conseguindo unir toda a cena, assim, né? Meio cada um vai pro seu lado, claro, e tal. As pessoas também têm interesses diferentes. Também, né? Também. Mas ela existe. Mas ela é mais... ela anda meio que por conta de cada banda, assim, né? Cada banda se movimenta de um jeito diferente e tal, e busca o seu espaço. Bacana. Vocês já abriram os trabalhos de apresentações em palco esse ano? Já tem alguma agenda programada? Como é que estão trabalhando? A gente tem um show agora, dia 14 do 3, na Cachaçaria Sarau, com outras duas bandas, a Pantufas do Além e a Banda Nilde. Além delas, nós vamos ter uma banca da Subdiscos, que inclusive é a banda que é a produtora que disponibiliza nossas músicas em streaming e tal, e faz esse trabalho pra gente de divulgação. E por enquanto é esta data aí, nós estamos mesmo focados na questão de lançar o próximo single para trabalhar no EP, né? E aí vocês têm se encontrado para ensaiar, como é que funciona isso? O guitarrista, o Cabeça, que ele é de São Marcos, né? E a gente faz muito essa... pega muito essa estrada em direção São Marcos e Caxias e a gente reveza, mas a gente tem ensaiado bastante, sim. Muito bem, e as redes sociais e streaming o pessoal já pode encontrar? Os nossos três singles já saíram no YouTube, já saíram no Spotify, Deezer, todas as plataformas de streaming. Temos o Instagram, temos o Facebook da banda e é só seguir. É só jogar no Google, né? Isso aí. Então tá, gurizada, sucesso que o Radar tá ficando por aqui. Se tu chegou e já tinha começado o programa ou perdeu o programa ao vivo de hoje, tem reprise daqui a pouquinho, às 9 horas da noite. Não troca de canal que já tá na hora do Consumidor em Pauta. Até amanhã, beijo, tchau e segue mais som da Gato Vudu. Quando eu cheguei por aqui, logo pensei diabo.